Salve galera, mais um Chapa Drive no ar, dessa vez direto do Half Pipe. E a convidada de hoje é Karen Jones. E aí, salve Karen! Você é louca! Nessa vida de ralfeira, quantos degraus de escada você já subiu na vida? Nossa, aqui tem acho que 24. Mano. Outro dia meu relógio falou que eu dei 20 mil passos. Acho que é a parte mais chata da sua vida. O degrau é mais chato. Se eu tivesse, fosse bilionária, eu ia fazer um ralf com escada ontem. É isso, galera. Agora tem umas perguntinhas aqui, ó, quentíssimas da internet. Por onde veio essas perguntas? Veio pelo Instagram. Que da que Black é? Media. Segura. Não, mas até que tá light, tá? Karen, ó. Essa daqui eu vou deixar por último, a primeira tá que é legal. A ordem é importante. O que dá mais frio na barriga, o Ralf ou o palco do show? Ah, eu acho que atualmente o palco do show. Tipo, tem um 360, assim, de garantir que eu vou cantar certo, que eu vou tocar, que a banda vai estar certo, que a equipe técnica vai fazendo, vai estar todo mundo trabalhando pra sair o melhor. E aí isso me dá um pouco nervoso, porque tem muitas coisas que fogem do meu controle. E você prefere Ralf ou Park? Puta, Ralf, com certeza. Nossa, uma época eu tentei me iludir que eu achava o parque legal. E sei lá, acho que até devo ter achado mesmo, porque era uma experiência diferente, aprender movimento diferente. E o Ralf também chega uma hora que fica meio chato, vou ser bem sincera, assim. Tipo, depois de muito tempo, principalmente eu que tive foco em campeonato durante vários anos. E aí tava chato. Então quando eu comecei a andar de parque, eu achava mó legal, assim. Mas aí depois, quando um tempo depois, quando eu voltei a andar no Ralf, eu lembrei que aquilo era a minha raiz, assim, que era tipo minha casa e acho que ressignificou e voltou a fazer sentido. Então hoje eu gosto muito mais de Ralf. Você gosta do caminho que o skate feminino tá tomando no Brasil e no mundo? Uau, é difícil essa. Quem sou eu pra julgar ou ser controladora do caminho de que qualquer coisa tem que tomar, né? Mas assim, um lado que eu acho muito positivo é
A vida inteira eu trabalhei e sonhei em ver mais meninas andando de skate. Tipo, no começo, quando eu comecei a andar, eu tinha um lance de, assim, de querer compartilhar e falar, meu, essa é a melhor sensação do mundo, mais pessoas precisam sentir isso, porque parecia que eu tinha descobrido um segredo, assim, e queria que mais pessoas descobrissem também. Eu ficava tentando convencer minha irmã, minhas primas, minhas vizinhas, todo mundo pra andar, mas nunca colava, e ninguém queria andar. E aí, tipo, toda a história, todo lance, pô, a gente não tinha campeonato pra correr, não tinha revista que incluía a gente. Então todas essas conquistas ao longo dos anos, de ver mais meninas ali sendo representadas, tendo um espaço, eu tenho a sensação que a conquista de uma é uma conquista do coletivo, assim. Então isso sempre me deixou muito feliz. Então, sendo uma pessoa que começou a andar de skate há 24 anos atrás, eu tive uma visão privilegiada do que aconteceu antes de mim, o que aconteceu durante e o que aconteceu depois, né? Eu acho que eu sou uma geração muito do meio, por enquanto. E aí, ver que o skate feminino tá tomando as proporções que tá tomando, no sentido de... Cara, o skate pra mim hoje, ele é feminino. A galera ama assistir as meninas andando. Sim. Os campeonatos que a gente tá assistindo acabam tendo prioridade o feminino do que o masculino. O feminino tá sendo transmitido na TV aberta e o masculino num horário não tão nobre. Tipo assim, isso era tudo que eu queria. E tá acontecendo. Então, poder testemunhar isso é um presente muito grande. Uma manobra que você sempre quis acertar e como você acertou? Tá, eu tenho uma que eu acertei recentemente que era finger flip e Lienair de front, o tail. Eu queria muito... Eu vou falar de duas. Essa e o invertir de front. Que eu, nossa, investi de front, acho que desde que eu comecei a andar eu queria acertar e não conseguia, aí eu tentava na tente, na época que eu andava na tente, aí eu andava, tentava em São Bernardo, aí eu conseguia plantar, mas eu não conseguia voltar. Aí, enfim, tive filho, parei de andar, voltei a andar, e aí quando abriu esse half aqui, falei, vou tentar de novo. E aí eu peguei um jeito diferente nele, eu falei, nossa, que louco, porque tinha uma trava na minha cabeça que falava, essa manobra você não conseguia, ela é proibida pra você. Só que essa pista aqui, tipo, trouxe uma renovação, assim, de não é porque você não conseguia no passado que você não vai conseguir agora. Então parece que, tipo, virou uma chavinha, assim, e aí eu peguei um jeito de fazer ela, que era diferente do jeito que eu fazia antes, e aí consegui voltar. Foi incrível. Porra, aprender manobra depois de velha é bom. Mano, uma manobra que você tava tentando, que você queria, que você falava, eu nunca vou acertar isso. Eu falava, eu nunca vou conseguir acertar essa manobra. E outra que eu queria era esse finger flip e Lienair to tail de front. Finger flip e Lienair to tail de front. Que eu também tentava, não conseguia, tipo, eu girava, mas não conseguia bater, assim. Aí uma hora, o meu pé de trás foi. Aí quando o pé de trás ficou em cima, virou, tipo, um Lienair só. Aí eu falei, nossa, vou voltar. Daí, tipo, em um dia eu voltei. Aí o Shigeto tava aqui comigo e aí ele sempre fica dando dica e filmando e tal. E aí, às vezes a manobra tá muito longe. Ele fala, tá perto, você consegue. Tipo, mas... Não. Nossa, não, tá muito longe. Aí ele, de tanto ele pilhar, assim, tem várias que de tanto ele pilhar, eu Saiu. Acerto. Da hora. E a última é, se você já xerecou no corrimão? Não sei. Eu já... Uma época que eu tava competindo e tava muito na pegada de voltar ao McTwist, teve um campeonato que eu entrei e aí dei uma quicada, assim, né? É isso aqui, se o coping for considerado corrimão, sim. É um corrimão com proteção, mas é um corrimão, né? É um corrimão redondo. É. Então, sim. É isso. E aí, marretou, hein? Porra! Pô, a mãe tá on. Mãe tá on, vai! Aí, chega de skate, já deu por hoje. Chega, até não dava mais, mas... Mas eu tenho umas perguntas lá no carro. Tem uma prejudicada aqui na lateral. Aguenta aí que a entrevista ainda não acabou, não. Vamos pra funilaria agora. E aí, caramba, tá marretando ainda, hein? Tá com o skate no pé. Pô, gostoso demais andar Quantos de skate. Quantos anos você anda de skate já? Eu ando há 24. E como que você começou a andar de skate? Você falou que ninguém da sua família andava de skate, como que foi que você... Não, eu morava em Santos, né? E aí eu mudei pra São Paulo, pra Santo André, na verdade, pra VC. E daí era uma idade assim que as meninas não estavam mais praticando muito esporte. Tipo, eu jogava futebol, jogava basquete. E aí as meninas começaram a parar de jogar e eu fiquei meio órfã de esporte.
E eu sempre quis andar de skate, desde pequena, mas ninguém deixava. Daí, no colegial, tinha um menino que era muito repetente, personagem de filme, assim, sabe? Tipo, repetiu 3 vezes, não conseguia prestar atenção na aula, e ele ia de skate pra escola. E ele era meu ídolo. Caraca. Ao mesmo tempo que eu odiava ele, eu achava ele massa, porque era muito diferente da realidade das outras crianças do meu colégio, né? Meio adolescentes. E aí, ele ia de skate, aí um dia eu pedi o skate emprestado pra ele, e aí ele finalmente me emprestou. E aí eu subi e, tipo, caí logo de cara, assim, e torci o pé. Eu melhorei do pé, né? Jovem melhora rápido de torção e das coisas. Aí eu fiquei obcecada por skate. Eu falei, mano, eu preciso comprar um skate, preciso comprar um skate. Tipo, minha família, eles não eram a favor, mas... Eles eram contra, mas eles também não eram a favor. Eles não facilitavam. Uhum. Aí já fazia, tipo assim, 2 anos que eu tava pedindo skate e meu pai me dava uma guitarra. Aí eu pedi skate, ele me dava, tipo, sei lá, outro negócio muito legal, mas nunca era o skate, sabe? Eles ficavam me dando um perdido, achando que eu ia esquecer. Uhum. Mas ficou, tipo assim, uns 2, 3 anos eu querendo skate e não rolava. Aí eu falei, meu, quer saber? Vou arrumar meus próprios meios aqui. E aí fiz uns bolos de banana, vendi na festa de final de ano. E aí no Natal de 99, eu fui no shopping. E aí, tipo, a gente já ficava indo no shopping. Nossa, que história grande. Você quer que eu resumo? Que estou... Não, manda bala. Em Santo André tinha um shopping que tinha um encontro emo na frente, na porta. Uhum. Que é o shopping ABC. Ele ficou famoso por causa disso. Era tipo um point que os emo iam lá de fim de semana e, tipo, ficava tanta gente que quase fechava a rua, assim, na avenida. E aí eu gostava de ir. E aí eu ficava passando na frente da loja de uma menina que inclusive estudava, depois eu fui conhecer ela, mas era uma loja de surf e skate, aí eu já sabia as peças que eu queria, já tinha, tipo, o valor de tudo e tal, aí fui lá e montei meu skate e comprei. E já foi direto pro mini ramp, Ralph, assim? Putz, meu, é muito louco, parece filme mesmo, assim, porque eu morava em Santo André, e daí eu andava street, né? Isso foi tipo dezembro. Aí eu fiquei as férias inteiras andando na rua. Começou as aulas. E aí um pouquinho depois abriu aquela loja da Tente que da tinha Tente. A mini rampa. Uhum. E era tipo a 3 quadras da minha casa. Eles organizavam muito campeonato lá, né? Na pista. E aí eu participava com os meninos. Porque não tinha categoria feminina. Não tinha feminino. Aí eu participava com os meninos. No começo eles não queriam deixar. Tipo, foi era um problema, assim. Puta, tem aquela mina lá. O que a gente faz com ela? É, aí eu tipo, meu, deixa eu participar. Não vamos deixar. Aí eu chorava. Aí os meninos ficavam do meu lado. Tipo, meu, por favor, deixa ela participar. Porra, ela anda com a gente e tal. Aí depois de tanto a gente encher o saco, os caras, ah, tá bom, vai aí, ô chata. Vai, participa. Aí depois já nem questionavam mais, porque já sabiam que, tipo assim, eles iam ter que me incluir de algum jeito. Logo, assim, eu já consegui um patrocínio da Vans, inclusive, a primeira vez que a Vans veio pro Brasil. Aí eu comecei a fazer umas viagens com o pessoal da Vans pra fazer aquele show, na época era show do Charlie Brown, né? Que eles colocavam mini rampa e a gente viajava. Uhum. Aí dali eu já conheci muita gente. E aí comecei a conhecer algumas meninas que andavam de street. Participava de campeonato de street também. Aí a gente organizou um campeonato só feminino na época. E aí conheci um monte de menina ali também. Mas continuava andando na mini rampa, assim, tipo, e no Ralph, era onde eu mais andava. Uhum. Aí o Lécio um dia chegou falando: cara, tem um campeonato na Europa que é feminino de Ralph. Eu falei, não é possível. Assim, não tinha internet, né? Uhum. Não é possível. Ele falou, meu, juro pra você, e tem menina lá que anda. Eu falei, eu não acredito, eu vou ter que ir até lá ver. Tipo, era o sonho da minha vida correr um campeonato com outras meninas, assim, uhum. no Ralph, né? Que aqui não tinha, tipo assim, tinha a Mônica Polichuk, mas já não tava andando, competindo. As outras meninas também, que davam um rolezinho, acho que estavam bem espalhadas. Enfim, não tava rolando a cena. Aí, eu fui pra Europa pela primeira vez, em 2003, com o Lécio, com o Otávio. E acho que o Maurício foi com a gente também. E foi meu primeiro campeonato internacional. Tinha mesmo, tinha só de meninas. Tinha um campeonato só de meninas, mas assim, eu paguei $200 de inscrição, fiquei em primeiro lugar e ganhei $100, né? Então foi muito vantajoso. Mais ou menos. E aí que eu descobri que existia um ranking mundial, porque até então eu não sabia, né? Uhum. Daí nesse ano,
eu corri essas etapas. Aí no ano seguinte a gente foi de novo, mesmo esquema, só que daí eu corri o circuito inteiro e acabei sendo campeã mundial. Aí porque eu corri esse circuito e me dei bem, eu fui convidada para participar dos X Games. Uhum. Aí eu fui para os Estados Unidos pela primeira vez também. E aí já conheci, tipo, o Carabete, Lindsay, Mimi, que eram as meninas que eu tinha notícia aqui no Brasil. Porque tinha um site que é da Lisa Whittaker, né? Uhum. E tinha um vídeo, na verdade, né? Mas aí depois ela fez o site. Então a gente, tipo, chegava pra gente que eram as meninas através desse vídeo, que também, assim, demorava pra caramba pra chegar. Mas uhum. Eu sabia quem era. E meu pai tinha ido viajar uma vez e trouxe pra mim um pro model da Carabete. E eu tinha a única coisa que eu tinha dela era uma foto desse tamanho, assim, ó, que era a tag do tênis. E eu andava com ela na carteira e ficava tipo assim, eu quero ser igual essa mina um dia. Era muito minha ídola. Nossa, que lindo! Ela usa um capacete brilhante, porque o meu capacete parecia um penico aqui do Brasil. Aí ela usava um capacete brilhante. E assim, não dava, ela era meio andrógina, não dava pra entender direito o que que era, mas eu sabia que era um promodel feminino, assim. E era marrom, ele não era rosa nem azul, que na época, tipo, as marcas Sim. aqui do Brasa, tudo que era feminino ou era rosa bebê ou era azul. E aí esse tênis era marrom e ele era muito um ícone. Nessa época você já fazia várias paradas, tipo, você já desenhava, já tinha a parada da música, já, tipo, sempre olhou um pouco pra fora do mercado skate. Uhum. E, tipo, na minha cabeça, naquela época, eu não entendia muito. Falava, mano, a cara é muito doida, tipo, ela anda pra caramba, campeã mundial, e, tipo, ela tá querendo ir pra outros lugares, né? E eu não entendia, mas você já, tipo, já tinha uma visão de, tipo, sair do mercado do skate e viver outras coisas, né? Eu acho que não era nenhuma visão, eu acho que é quem eu sou, assim, tipo, uhum. Eu nunca consegui... Tipo, ser uma coisa só, por mais que eu tenho muitos interesses, por mais que eu tenha, às vezes, hiperfoco em uma coisa em um momento, mas, tipo, pô, eu andava de skate, aí eu chegava em casa e desenhava, aí, tipo, parava de desenhar, daí ia tocar um instrumento, enfim, e, tipo, a minha vida era meio isso, assim, eu não tinha só o skate, eu tinha amigos da música, enfim, da escola, tinha vários núcleos. Uma das coisas que sempre me chamou a atenção no skate é que nunca era uma caixinha fechada. Tipo, você conhecia uma pessoa e aí você achava que ela era de um jeito, quando você via, tipo, ela te apresentava todo um universo que você não conhecia, que era muito rico, assim, tipo... Nossa, eu pirava muito em conhecer a galera e falar, nossa, o que, que você escuta? Me dá seu iPod. Aí pegava o iPod e ficava olhando as bandas, assim, vendo as referências. Aí, tipo, putz, deixa eu ver essa daqui. Aí ouvia, trocava. Enfim, a coisa da... Dos desenhos também, tipo, eu andava, não sei se você lembra, mas eu sempre andava com um caderninho. Sim, eu lembro, claro que eu lembro. E aí todo lugar que eu ia, eu ficava com aquele caderninho, com as canetas. E a Monstra Maçã, rola ainda ou não? Não rola mais, não rola, assim, putz, ter uma marca... Mas também era um negócio legal que você fazia, né? Foi bem legal, uma época, mas ter uma marca... Fazia as calcinhas, né? Eu fazia calcinha, e depois a gente começou a trazer skate importado. Ah, que da hora. E super rolou, assim, era um skate de qualidade. Ele era montado, mas era de qualidade. Uhum. E aí depois foi uma época que eu tava... Acabei tendo que me dedicar mais ao skate. Não tinha braço pra seguir a marca. E o dólar também começou a ficar caro na época. E aí, tipo, a gente parou. Mas foi uma época muito legal. Pra mim, você foi uma das pioneiras, assim, no skate, do skate a ir pro lado da internet, assim. Pelo menos eu me lembro, assim, que você, pra mim, foi uma referência nesse sentido. Olha, eu vou te falar uma coisa que você nem se lembra. Uhum. Eu tive o primeiro site de skate feminino do Brasil. Aí, ó, tá vendo? Que chamava Garotas no Comando. Foi, tipo, protótipo, assim, depois, acho que vieram outros mais. O lance foi que eu via uma necessidade das minas terem um canal de troca, porque não existia na época, né? Uhum. Pra, tipo assim, não existia. Já tinha Check It Out, já tinha saído o vídeo, mas tipo, eu era muito da internet. Uhum. E aí, tipo, foi bem importante o site, assim, pra mim e acho que pra cena também, porque
era um lugar onde as meninas encontravam informação, né? A gente às vezes ia para campeonato, tinha colaboradoras, tinha várias meninas de Sorocaba que faziam junto comigo, então tinha coluna. E aí, como que foi essa transição sua de carreira, assim, de skatista? Porque até então você vivia mais do skate, né? Vivia, tipo, e 100%. É, quando eu competi, aí eu me mudei pros Estados Unidos, aí, tipo assim, pô, tinha a premiação do campeonato que, na época, eu achava que era muito, hoje, tipo, em comparação às premiações de hoje, nem é tanto, mas, assim, a premiação do feminino e masculino era muito desigual. Tipo, do masculino era $70,000 e do feminino era 15. Aí teve um ano que subiu, né, que a gente fez todo um movimento lá fora com a Alliance, que foi tipo a união das todas as mulheres, e a gente conseguiu igualar essa premiação. Eu não lembro se igualou, chegou perto, assim, quase igualou. E aí foi o último ano que eu competi, que foi quando depois o vertical acabou, o feminino saindo do X Games, né? E aí voltou depois. Mas era esse dinheiro, era o dinheiro de premiação. E é muito louco pensar que, tipo, eu tinha dois campeonatos de vertical por ano, que era o do Tour e o X Games. E, sei lá, uns menorzinhos, tipo Tampa, mas que não dava dinheiro, e uns outros que não davam dinheiro. Mas eu vivia com essa grana. Caraca. Então, tipo assim, eu tinha que ficar entre as top 3. Não tinha muita opção. Eu não tinha opção, porque eu, na época... Mas você tinha grana de patroa também. Mas, cara, eu ganhava na Element, sei lá, eu ganhava, tipo, R$1.000. Era pouco. E daí pagava, meio que pagava aluguel, sabe? Sim. Acho que uma época depois deu uma aumentada, mas convertendo assim, eu pagava o aluguel. Sim. Aí o dinheiro do campeonato eu dividia em, enfim, sim, alimentação, as outras viagens que eu tinha que fazer para os outros campeonatos, as passagens que para o Brasil, que eu vinha para cá, porque tinha alguns campeonatos aqui, eu participava do VertiGM com os meninos. E era contadinho, assim, o dinheiro, sabe? Não, tipo, não sobrava. Mas aí, como é que foi essa transição sua pra sei lá, como é que fala? Pra blogueiragem, pra internet? Como que foi que você... porque... Sim. É difícil, né? Tipo, também viver disso, assim, ainda mais... Hoje em dia já é mais comum, mas, né? Sim. Na época que você fez essa transição... Foi uma transição lenta, né? Então não foi tipo assim, ah, vou parar de fazer isso pra fazer isso. Foi acontecendo e aí... Tipo, uma hora eu percebi que o dinheiro do skate, comparado com o dinheiro da publicidade, era muito discrepante. Era tipo assim, uma publi que eu fazia no meu Instagram era equivalente ao meu salário de um ano. Da marca que eu tava lá, sim, de tênis. E é muito louco porque, tipo, quando eu comecei a fazer, a galera me olhava muito, tipo assim, com vergonha, sabe? Eu chegava nos lugares de skate e a galera, tipo assim, lá vem aquela mina com... Que ridícula, o que ela tá fazendo? E, tipo, eu ficava com bastante vergonha, assim. Hoje eu não tenho vergonha nenhuma. Uhum. Tipo, tô nem aí. E hoje, tipo, a galera quer muito fazer o que eu tô fazendo. Sim. Tipo, todo mundo fica desesperado, tipo assim, cara, como é que você faz? Me ajuda. Sim. Me dá uma orientação aqui. E eu adoro falar sobre isso e conversar e ajudar e indicar marcas e, tipo, ajudar as pessoas a pensarem em conteúdo. Eu adoro fazer isso. O que, que mudou pra você, assim, depois que você virou mãe? Vixe! Tanto na parte de ser skatista, quanto na parte de pessoa mesmo, assim. Sim. Ah, acho que o mundo, pra mim, virou de ponta cabeça, assim. Tudo foi o contrário do que eu pensei que fosse ser. Muito mais difícil. É tipo, uma coisa é você ser um pai skatista, outra coisa é ser uma mãe skatista. É. Tipo, meu corpo demorou muito pra... Não digo voltar, porque eu nem sei se volta, mas tipo assim... Pra eu conseguir voltar a andar de skate. Uhum. Tipo, meu parto foi complexo, a volta foi complexa, eu sentia muita dor, eu perdi muito músculo. Enfim, a amamentação, eu amamentei até os 2 anos. Foi... Então, o corpo, tipo, não tava a milhão, assim, e eu sempre, né, tava acostumada a ter o meu corpo pra mim, não, sabe, era só eu, não tinha uma pessoa junto o tempo inteiro. E não só isso, né, tipo, toda a carga emocional e, enfim, tempo. Aí eu demorei bastante pra conseguir
entender, né? Se adaptar também. Se reconstruir, eu acho. Porque enquanto eu tava querendo voltar a ser quem eu era, eu tava batendo em porta na parede. A partir do momento que eu falei, não vai dar pra voltar a ser o que era, eu vou ter que, tipo, ser o Pokémon evoluído do que era ali. Aí começou a fluir um pouco melhor. Antes, né, de ter filho, enfim. O skate era a minha prioridade absoluta. Não importava se eu tava doente, se eu tava com dor de barriga, se tava chovendo, se a minha mãe tava passando mal, se tinha que levar o cachorro no médico, eu ia andar de skate. Era a minha prioridade. Tinha que andar e tinha que estar bem pra isso. E aí hoje eu já não sou tão rígida. Acho que não só nesse aspecto, mas todos em vários outros. Pô, da hora, hein? Obrigado, hein? Valeu, pô. Style demais. Fiquei feliz de te ver andando de skate. Sério mesmo, marreta demais até hoje. É isso. Manda um abraço na família. Valeu. Tchau, gente. Tchau. Black Media. Qual foi, mano? Fala aí. Não, sempre que o cara tá dando. Vai, chapa. Deixa quieto. O caixa da Black Media tá só pra apresentador no carro. Não dá mais pra andar de skate. Caiu esse ano. Pronto pra verticalizar. O que você vai mandar hoje? Esse é um 540 com quem não quer nada, né? Só pra começar. Aquele...